Então, galera, eu recebo, eu participo de muitos grupos, né? Muitos de evolução pessoal, evolução espiritual, né? Em geral. E grupos de vibrações elevadas, né? E então eu recebi três mensagens que eu gostaria de compartilhar com vocês para a gente refletir sobre esse momento que a gente está vivendo. Uma mensagem, segundo aqui, né? A referência. Quem escreveu foi o padre Richard, da Ordem Franciscana da Imaculada Conceição. E a mensagem diz o seguinte, para a gente refletir. Esse momento que a gente está vivendo, né, de pandemia do coronavírus, pandemia, ou seja, uma epidemia, mas que está no mundo inteiro, então é pandemia que a gente chama, né? E o vírus, uma pandemia viral é muito perigosa, porque é um vírus de RNA e ele acaba conseguindo se mutar facilmente, né, de uma transmissão para outra, enfim. Então, segundo aqui as referências, a primeira mensagem que eu gostaria de colocar para a gente refletir do Padre Richard, da Ordem Franciscana da Imaculada Conceição, é a seguinte: vamos refletir então. Sim, há medo. Sim, existe isolamento. Sim, há compras de pânico. Sim, há a doença. Sim, existe até a morte. Mas dizem que em Wuhan, na China, onde tudo começou, depois de tantos anos de barulho, né, uma cidade grande, uma metrópole, hoje podem se ouvir os pássaros novamente e ouvir a natureza. Dizem que depois de apenas algumas semanas de silêncio, o céu tá menos cheio de fumaça, tá mais azul ou cinza claro. Dizem que nas ruas de Assis, a cidade da Itália, as pessoas estão cantando umas para as outras através dos quarteirões vazios, mantendo as janelas abertas para que aqueles que estão sozinhos passam a ouvir os sons das famílias ao seu redor. Dizem que em um hotel no oeste da Irlanda está oferecendo refeições gratuitas e entrega em domicílio. Hoje, uma jovem que eu conheço está ocupada espalhando panfletos com o número dela para o bairro, para que os idosos possam ter alguém para chamar. Hoje, igrejas, sinagogas, mesquitas e templos estão se preparando para receber e abrigar os sem-tetos, os doentes, os cansados. Em todo o mundo, as pessoas estão desacelerando e refletindo. Em todo o mundo, as pessoas estão olhando para seus vizinhos de uma nova maneira, mais calma, com mais empatia, compaixão. Em todo o mundo, as pessoas estão acordando para uma nova realidade, diferentemente da vida anterior, tão atribulada, que a gente não olhava nem para o lado, muito menos para o outro. E muitas das vezes nem para nós mesmos. Quão grandes somos realmente? Quão pouco controle realmente temos? Para o que realmente importa a vida? Amar. Então oremos e lembremos que sim, nesse momento há medo, mas não precisa haver ódio. Sim, existe o isolamento, mas não precisa haver solidão. Sim, há compras de pânico, mas não precisa haver maldade. Sim, há doença, mas não tem que haver doença da alma. Sim, existe até a morte, mas sempre pode haver um renascimento do amor. Acorde com as escolhas que você faz sobre como viver o agora. Hoje, respire. Ouça por trás dos ruídos que fabricam seu pânico os pássaros que estão cantando novamente. O céu está clareando, o outono está chegando, e sempre somos envolvidos pelo amor. Abra as janelas da sua alma e, embora você não possa tocar ninguém através das ruas vazias, cante. Padre Richard. E complementando uma outra mensagem que me chamou a atenção também, que também tem uma referência aqui, Kit,
eu não sei falar esse nome, Kit Omeara, e as pessoas então estão permanecendo em casa e lendo livro, e escutando-se melhor, descansando, se exercitando, fazendo arte, jogando jogos, e aprenderam novas formas de ser e ser em quietude. E ouviram mais profundamente. Algumas meditaram, outras rezaram, algumas dançaram. Algumas encontraram suas sombras e as pessoas começaram a pensar diferente, a refletir e começaram a se curar. E na ausência de pessoas vivendo na ignorância, no caos, no perigo, no egoísmo, na inconsciência, na rapidez, a Terra começou a se curar. E quando o perigo passou, as pessoas se juntaram novamente. Elas choraram seus mortos e fizeram novas escolhas, e sonharam sonhos novos e criaram novas formas de viver e de curar completamente a Terra, da mesma forma que eles haviam sido curados. A gente sabe, né? A gente que trabalha com medicina holística, medicina natural, terapias, que o nosso cérebro ele acompanha e consegue se treinar e se transformar num processo de 21 dias, né? Tudo no mundo é ciclo, 7, 7, 7. Quando a gente precisa, quer fazer um treinamento, ou quando a gente precisa mudar um hábito, se a gente perdurar por 21 dias, o nosso cérebro vai se acostumando e vai se treinando a viver daquela maneira, né? E nesse momento que a gente tem que ficar em casa, nesse momento de isolamento, por, né, esse curto período, uma semana, duas, a gente não sabe, pode ser até mais. Todo esse nosso, essa meditação, essa reflexão, esse pé no freio que a gente está colocando, pode ser aí um bom pontapé inicial para justamente isso, novas escolhas, novos sonhos, novas formas de viver, viver e curar a si mesmo, aos outros, viver de uma forma mais leve, de uma forma mais serena, não nessa rapidez em que o mundo se encontra, que a gente não consegue olhar nem para nós mesmos, muito menos para o próximo. E a última mensagem, que tem toda a conexão com essa, não tenho referência aqui, mas é muito bom para a gente pensar, qualquer que seja a nossa religião. Coincidentemente ou não, estamos na quarentena, fazendo nosso isolamento. E estamos na época da quaresma. É, a quaresma, aqueles 40 dias até a Páscoa, que foi o período em que Jesus se isolou no deserto para meditar, abrandar, ganhar forças, voltar ao essencial e aceitar a vontade de seu Pai, Deus. Crentes ou não, qualquer que seja a religião, façamos da nossa quarentena pelo isolamento do coronavírus uma verdadeira quaresma. Aceitar aquilo que não podemos mudar. Ajuda-nos a retirar desse momento alguns ensinamentos e superá-lo com mais leveza. Nós não estamos sós, só estamos em isolamento. Então, que nessa quarentena, que a gente faça ela de quaresma, para a gente fazer como Jesus. Meditar, abrandar, ganhar forças e voltar para o essencial, aceitando a vontade do universo. Eu mesmo já tinha comentado que quando eu fico 2 dias em casa, eu começo a ficar ansiosa, começo a ficar nervosa, porque a gente está acostumado com essas relações sociais e com esse mundo agitado. Mas agora nós estamos sendo obrigados por uma força maior de perigo para a gente e para os nossos, né, a permanecer isolados. E aí a gente já está mais reflexivo e a gente pode utilizar desse tempo para ter outras oportunidades e tentar melhorar
em toda essa questão que a gente vem vivendo nesse mundo atribulado, nessa rapidez, nessa correria, fazer várias coisas ao mesmo tempo, que acaba que nos cansa, nos esgota, tira nossas forças. Então agora a gente pode aproveitar esse tempo para dar o pontapé nesses 21 dias de treinamento do nosso organismo para viver uma nova era, viver de uma maneira diferente, começar a se respeitar, a intuir e mesmo com as responsabilidades, viver de uma maneira não nos prejudicar e não prejudicar o próximo. Então, com essas três mensagens que eu achei incríveis, maravilhosas, eu gostaria de fechar esse vídeo aqui com essas três mensagens. Tá tudo mais silencioso, né? Dá pra gente escutar a natureza, os pássaros. E nas grandes cidades, nas metrópoles, megalópolis, o céu fica mais azul. Porque tudo tá parando, até mesmo as indústrias, os carros, os transportes públicos. Agora acabou de, né, sair decretos aqui no estado do Rio de Janeiro para parar ônibus que vão de, que saem do estado, que entram. Foi reduzido as frotas de ônibus também. Enfim, interestaduais, intercidades, entre os bairros. A gente pode ver menos pessoas nas ruas. E coincidentemente ou não, nós estamos na época da quaresma, que é o momento de voltar para dentro. Mas quem fazia isso? É redundância, voltar para dentro, né? Se enxergar e enxergar o outro. Ninguém fazia isso. Então nós fomos obrigados pela natureza a fazer isso agora nesse momento. E que a transição continue aí acontecendo. Até a próxima.